E aí, meus amigos, deixo aqui com vocês um exemplo de um planejamento em softwares gratuitos e de caso ortodôntico para alinhadores invisíveis. Como eu sempre digo, é um dos custos-benefícios maiores para o dentista de toda a odontologia. O lucro pode chegar a quase 1000%. E para o laboratório também. Fazendo em softwares gratuitos, você vai ter mais trabalho, você vai demorar mais, porém, você vai ter um lucro muito maior. E aí tem que bater o cálculo para saber até que ponto compensa para você. Qualquer dúvida pode falar aí nos comentários. E também, se alguém tiver interesse em aprender esse tipo de técnica, fazer alinhadores ortodônticos em softwares gratuitos, pode falar comigo aí nos comentários também. Quem tiver interesse em algum outro assunto que ainda não tenha nesse canal, pode pedir qualquer tipo de dispositivo, técnica que você tenha interesse em aprender, coloque aqui nos comentários. Por exemplo, eu queria aprender a fazer tal coisa no softwares gratuitos. Faz uma demonstração e aí eu posso fazer um vídeo ensinando também. E fiquem agora com esse planejamento. Lembrem-se, é muito lucrativo, vale muito a pena e é gostoso de trabalhar. Obrigado a todos que assistem esse canal e acompanham o meu trabalho. Valeu, Deus abençoe.